É isso aí, pessoal. Bom dia. Canal 2, Santos. Olha só que legal, hein? Céu azul nesta manhã de segunda-feira. Fantástico, né? Jardins da Praia de Santos. Olha só. Bastante carro estacionado na Avenida da Praia, como a gente já conhece, né? Avenida Presidente Wilson, em Santos. E o céu azul nesta manhã de segunda-feira aqui em Santos. É isso aí, pessoal. Um grande abraço. Para finalizar, quem mais? Vamos ver se a gente pega o leão. Tem um leão, uma estátua do leão na praia. Olha lá. Legal, né? Esse leão é histórico. Tantas crianças já vêm e tiraram fotos aqui com esse leão. É isso aí, pessoal. Um grande abraço e até a próxima.